Todas nós do Grupo Hão, em parceria com a Siga Movement, viemos aqui em Jardim Gramacho, o antigo lixão do Rio de Janeiro, proporcionar bons momentos para essas famílias nesse momento tão difícil. Confere aí. Chirrão, nós agradecemos por essa atitude linda que vocês hoje estão proporcionando para a gente, para nós, as crianças. Que Deus continue abençoando vocês e multiplicando mais e mais. E a gente nos agradece de todo o coração, né, André? Obrigado por tudo, hein? Estamos muito felizes. Chirrão, valeu.